E aí galerinha, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. E olha só, hein? Vamos relembrar aqui alguns casais improváveis. Você nem sabia que já estiveram juntos um dia. Olha só, o nosso trabalho corria muito bem aqui. Porém, algumas pautas a mil, entrevistas rolando, até que nos deparamos com a seguinte notícia de Fofocas. Maurício Posta foto com o filho Luan e internautas comentam semelhança. Até aí, tudo bem. Mas o que surpreendeu a todos é que Luan é filho também de Elba Ramalho. Pensando nisso, vamos direto para as informações. Vejam, por exemplo, Maurício matar com o seu filho. Bem, inspirado nessa história, partimos agora para os nossos afazeres diários, relembrando casais bem inusitados, que muita gente nem tinha ideia de que já estiveram juntos um dia. É claro, decidimos compartilhar com vocês. Vamos dar uma olhadinha. Vejam só, é o Barramalho. Já namorou Maurício Matar. Maurício Matar por sua vez, já namorou Angélica, que também já namorou Débora Seco. Já Débora Seco por sua vez, namorou Falcão, que por diante namorou Dado Dolabela. Já Dado Dolabella namorou Vanessa Camargo, que também namorou Adriane Galisteu. Já Adriane Galisteu namorou o jogador Roger, que também namorou Roberto justos Já Roberto justos namorou Eliana, a grande apresentadora, que por sua vez namorou Edu Guedes, também. Namorou Luciano Huck Já Luciano Huck por sua vez Namorou Ivete Sangalo Que por fim casou-se com Angélica Já essa conexão você jamais imaginaria Angélica e César Filho é, é, Que também por sua vez Angélica também namorou com Maurício Matar Já outro casal bem improvável E muito difícil de se imaginar Seria Thaís Araújo e Netinho de Paula Como também Alexandre Frota e Cláudia Raia Ou quem diria por sua vez Cláudia Raia e Jô Soares já outro casal muito polêmico que muita gente não sabe seria Carolina Dickman e Marcos Frota. Outro também muito improvável seria Fernanda Torres, a atriz da Rede Globo e Pedro Bial. Como também Preta Gil e Caio Blatt. Preta Gil, ainda falando sobre ela, namorou também com Marcos Mion, que também namorou Marcos Palmeira. E ainda assim, ela também namorou. Otávio Miller, como também Paulinho Vilhena, já Paulinho, por sua vez, namorou a Sandy. E também outro casal muito difícil de se acreditar. Seria Mari Alexandre e Vavá, do cara metade. E para finalizar com chave de ouro, seria Gretchen e Christian, da dupla Christian Ralph. E aí, galerinha, o que você achou desses pares? Deixe no comentário. Se você também gostaria de ver algum tema específico, deixe nos comentários. Em breve faremos mais. Se inscrevam e deixem o seu like. Um grande beijo e um. Forte abraço, eu espero vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau!